10 curiosidades que você não sabia sobre vacas. Você sabia que a vaca libera metano no ar? E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Animais pelo Mundo, e não se esqueçam de se inscrever no nosso canal para receber mais vídeos novos. Quem nunca viu várias vaquinhas no pasto enquanto viajava e se perguntou se existem curiosidades sobre elas? E a resposta é sim. Assista esse vídeo sobre as vacas. 10 curiosidades sobre vacas que preparamos para você. 1. Você sabia que as vacas possuem melhores amigas e ficam estressadas quando ficam separadas? Não sabia, né? Mas isso é verdade. Afinal, elas são seres vivos mamíferos que necessitam de afetividade como nós seres humanos. 2. Esses bovinos são daltônicos. Não conseguem distinguir as cores vermelho e verde. Em uma tourada é a ondulação do pano que atrai o touro, e não a cor vermelha como muitos pensam ser. 3. Uma vaca mastiga em média 50 vezes por minuto. Isso mesmo, 50 vezes por minuto, o que leva a 40 mil movimentos mandibulares por dia. Interessante isso. 4. Durante 24 horas. Ou seja, em 0,1 dia, uma vaca produz 150 litros de saliva. Uau, incrível! 5. Sempre pensamos que as vacas mordem a grama, mas na verdade elas enrolam sua língua em torno dela para fazer sua alimentação. 6. Dá-lhe água aos bovinos. Você sabia que uma vaca bebe em média 8,5 litros de água para cada litro de leite produzido? Isso mesmo, são 8,5 litros de H2O. 7. Uma vaca produz em torno de 45 a 50 kg de esterco por dia. Já bovinos confinados produzem cerca de 30 a 35 kg de esterco por dia. 8. O coração de uma vaca bate entre 60 e 90 batimentos por minuto, se assemelhando ao coração de uma pessoa que bate entre 60 e 100 batimentos cardíacos por minuto. 9. Vacas podem se comunicar com sons de frequências muito baixas que não somos capazes de escutar, e é assim que se localizam e se comunicam umas com as outras no escuro da noite. A aplicação prática disto é que não precisamos gritar ou assobiar muito forte quando tentamos mover o rebanho. Dessas vacas têm quase 360 graus de visão panorâmica. No entanto, a acuidade visual do bovino é de 1,50 da do humano, em qualidade de imagem. E aí, pessoal, gostaram dessas 10 curiosidades sobre as vacas?